Hoje vamos falar sobre a diabetes mellitus nos cães e gatos. A diabetes mellitus é uma doença caracterizada pelo aumento nos níveis de açúcar no sangue, uma hiperglicemia, sendo causada por uma deficiência na produção de insulina ou numa ineficiência na utilização da mesma, que é mais raro. Vale lembrar que normalmente é uma doença grave e que atinge cães mais velhos. Então é muito importante procurar um médico veterinário para controlar e minimizar os riscos. Essa é mais uma dica do Televets para você e seu cãozinho.